Fala família, beleza? Tudo bem com vocês? Eu me chamo Felipe e seja bem-vindo ao MMA Global. Pois bem, se liga só que o Michael Bisping acabou de falar em seu canal no YouTube sobre o brutal nocaute de Alex Poatan sobre Kalion Tree. Sem enrolação, galera, bora lá. Um ótimo desempenho, uma ótima luta e mais uma vitória para Alex Pereira. O que esse homem está fazendo nesse esporte é inacreditável. Então vamos falar sobre a luta. Kalion Tree Jr., obviamente, era o cara menor, que ele não suportava o campo de luta se ele estivesse no campo de boxe. Pereira pode acertá-lo, onde Haltry não poderia alcançá-lo. Então ele teve que usar os pés de forma explosiva para chegar e diminuir a distância. Ele estava lançando 3 combinações de 4 socos, mas muitas das vezes ele estava um pouco curto. Pereira habitualmente se movendo para trás, fora do alcance. Mas conforme a luta prosseguia, ele encontrou o ritmo, ele realmente derrubou Pereira. Acho que foi um soco, um gancho direito e acertou um lindo chute na cabeça. Houve um ponto que ele acertou um belo chute no fígado também, que certamente chamou a atenção de Pereira. Mas em nenhum momento Pereira pareceu particularmente perturbado. O terceiro round estava meio que ele estava muito cansado, estava respirando já pelo canudinho, e ele não conseguia mais explodir do 0 para 100, como ele estava fazendo no primeiro e no segundo round. E isso custou caro para ele. Foi como o McGregor disse quando perdeu para Nate Diaz: eu não fui econômico com minha energia, e você tem que pensar em uma luta de 5 rounds. Sim, é claro, você consegue nocaute, isso é fantástico, mas se você não consegue manter esse ritmo e lutar dessa maneira, é o que lhe dá sucesso quando você começa a ficar cansado. Você encontrará problemas, e certamente quando estiver enfrentando um cara como Pereira, que é um atirador habilidoso, ele é tão poderoso, seu ataque é tão devastador. O que ele fez esta noite foi lindo. Seus jabs, estava usando aquelas mãos muito rápidas, estava punindo o Kalion Tree, tinha cortes para todo lado. Quando o Hontree estava falando com o Joe Rogan, desceu sangue pelo seu nariz, e isso foi nojento. Mas Pereira teve um comportamento legal durante toda a sua luta. Ele não se deixa levar pela pressão, seja fisicamente ou mentalmente. Você tem que ter calma, e é isso que Pereira faz. Ele é extremamente calmo. Vamos falar de alguns de seus chutes, porque seus reflexos são fantásticos. Escorregando e rasgando belos golpes, bons golpes. É claro, o chute nas pernas estava causando problemas para Kalion também. Você sabe, estava afetando aquele cara de forma devastadora. E como eu disse, foi quando ele estava tendo sucesso e ele era o cara mais rápido, ele era o cara mais poderoso. Mas o queixo do Pereira é sólido, cara, porque ele acertou muitos chutes essa noite. Não é algo que sempre vemos, e também bom ver que ele pode lutar contra as adversidades. Que ele poderia ser um martelo e depois ser o prego também. Você sabe, tudo bem, ele vai nocautear as pessoas, mas ver os lutadores passarem por um pouco de adversidade, ver como eles ficam depois de perder um ou dois rounds, ele tem resistência mental para mudar tudo. Bem, sabemos, é claro que ele tem, é claro que... E nós vimos isso hoje, vimos também como Israel Adesanya também. Mas esta noite ele fez algo muito impressionante, porque ele tinha um ataque forte, explosivo, perigoso e habilidoso como Kalion Tree. Perdeu os 2 primeiros rounds, fez alguns ajustes, usou o jab, quebrou, prendeu. Ele o quebrou na grade com aqueles lindos uppercuts, derrubou, o Mike Gordon teve que intervir e parar a luta. Um trabalho inacreditável. Então ele foi questionado sobre o que vem a seguir, e eu adorei o que ele disse, que ele tinha trabalho para fazer na sua divisão. Ele foi questionado sobre o peso pesado, é claro, que tem uma grande luta em potencial com John Jones no futuro, mas tem o Tom Aspinall que será o próximo, independente de quem vencer. Tom Aspinall será o próximo da fila. Então ele foi questionado sobre o peso médio, mas ele disse: olha, escute, Duplessis, adoraria lutar com ele, mas Strickland é meu amigo e ele tem que fazer esse trabalho com você. Então ele vai ficar em sua própria divisão e fazer um trabalho que eu adoro. Porque o próximo homem, se ele vencer, em Abu Dhabi, é claro, terá que ser Magomed Ankalaev. Então Pereira, mais uma vez, você é inacreditável. O que você está fazendo nesse esporte em tão pouco tempo, defendeu seu cinturão em 3 meses, fazendo uma fortuna absoluta, assumindo o controle do esporte e continuando a dar esses lindos nocautes virais. Mas e aí? Deixa a opinião de vocês nos comentários abaixo. Por gentileza, se inscreva no canal, deixe um like que ajuda bastante. Um forte abraço e até mais!